Olha, agora vem, vamos para o site do jornal Bom Dia, porque no Nonoai registrou nesse fim de semana um feminicídio, uma tentativa de homicídio e também prisões. Olha, o caso é contado aí pelo Alan Dias com o apoio dos nossos amigos lá do portal Nonoai. Olha, o final de semana foi violento no município de Nonoai. Entre a noite da sexta-feira e a manhã do sábado, 25, o município registrou um assassinato, uma tentativa de homicídio e duas prisões. De acordo com informações divulgadas pelo site PN Notícias, o portal Nonoai, o primeiro crime aconteceu por volta das 22 horas e 45 nas proximidades de um bar na Rua Júlio Golim. No local, a vítima, identificada como Fabiane Fortes, de 33 anos, foi agredida a golpes de faca por outra mulher de 28 anos que também feriu, se ficou ferido sem gravidade, o ex-companheiro. A prisão. A mulher apontada como autora desse crime foi contida por populares até a chegada da Brigada Militar. Ela foi apresentada na Delegacia de Polícia de Pronto Atendimento e após encaminhada ao Presídio Regional lá de Sarandi. A vítima chegou a ser socorrida e levada até o Hospital Comunitário da cidade e transferida para a Fundação Hospitalar Santa Terezinha de Erechim, mas não resistiu aos ferimentos. No final desta madrugada de sábado, por volta das 5h50 da manhã, a Brigada Militar e a equipe do SAMU atenderam lá na rua Professor Bodan, no bairro Canelles, um homem com ferimentos provocados por arma branca. O enteado, a vítima de 37 anos, teria sido agredida pelo enteado de 28 anos de idade. O indivíduo foi preso em flagrante, ainda com a arma do crime apresentada na delegacia de polícia de Pronto atendimento aqui de Erechim e conduzido ao presídio estadual de Erechim. A vítima, o homem, né, foi levado para o hospital comunitário e transferida para o hospital Santa da Terezinha aqui de Erechim. Onde onde recebeu atendimento e retornou para a Casa de Saúde de Nonoai, onde não corre risco de morte.